Nossa, que gráfico lindo, mano. Na moral, velho. Oi, sim, é a Keira. O novo chefe já chegou ao local. Estamos indo para lá agora mesmo. É de arrepiar, mano. Certo, pessoal, é o primeiro dia do Horizon Australia. Precisamos colocar esses carros no local de festival em Byron Bay. Nossa, olha isso, moleque. Scott Tyler falando ao vivo da sede do Horizon. Cruzamos metade do mundo e não acredito que chegamos finalmente. Tenho que concordar que eles têm umas praias inacreditáveis. Pode ser que chamem a Austrália de terras lá de baixo. Mas aqui nada é baixo astral nem banal. A terra é grande e plana e as estradas são abertas e convidativas. Estamos falando de carros rápidos. Boa música, solzão e verão. Corridas formidáveis, estilo clássico. Noites de baladas. Pneu queimado. Festas malucas e animais selvagens. Sério? Vocês deviam ver. Então, pera d'água e sejam bem-vindos à Austrália para o maior e melhor evento totalmente fora do controle na história do festival Horizon. Caramba! Mano, que gráfico lindo. Opa, cuidado, sai da frente. Eu tenho 800 cavalos aqui e não tenho medo de usá-los. Você é louco, meu irmão. Uma revisão de freios, Warren. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Só numa coisinha rapidão. Vamos baixar essa rádio aqui. Beleza, né? Porque senão eu vou acabar levando aqui um direitos autorais ainda, hein? Deixei com você para uma revisão de freios.
Ah, tia Keiro, o que está dizendo? Alguma coisa sobre freios? Estamos pegando a Great Ocean Road para Byron. Só não faça nada estúpido. Mano, que jogo mais lindo. Meu Deus do céu, mano. Chefe, a imprensa local está pedindo uma foto. Me ajude com isso. Só pra não perder o costume, né? Fala, galerinha! Beleza? Ravas na área. E hoje aqui de novo com... De novo nada, molecada. Jogo novo no canal. Forza Horizon 3. E vamos aqui selecionar nosso personagem, mano. A gente vai ser esse maluco doido aqui, ó. Confirma a escolha? Sim. Muito bem. Que nome coloco no passe? Galera, olha o nome que ele já puxou, mano. Muito bem. Posso te chamar de Rafael? Nossa, cê é louco, irmão. Pode sim. Olá, Rafael. O que está achando do lugar? Pode não parecer ainda, mas durante o verão você vai tornar isso aqui no maior festival Horizon que o mundo já viu. Temos uma equipe incrível cuidando do festival, mas todo o resto depende de você. Ferrari, você é quem, mano, escolhe o tipo de corrida que fazemos, a música que tocamos e os pilotos que contratamos. Este é o seu festival. Eu sei que você acabou de chegar, mas o primeiro evento começa em alguns minutos e reservei para você o melhor lugar de todos. Muito massa, mano. Muito massa. Muito show de bola. Para o evento de inauguração, você correrá no bug contra aquele Jeep. Eu pensei em começar com um fácil, para você se soltar. Como? Eu disse fácil, não chato. Ô louco, que isso, mano? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos em configurações ainda, vamos aqui em áudio. Eu acho que tá um pouquinho baixo, tá um pouquinho alto, mano. Eu acho que assim vai ficar legal, senão vocês não vão conseguir ouvir minha voz. Vamos fazer assim, dessa forma, beleza? Galera, seguinte então, botar tudo em 8 aqui, 8, 8, 8, 8. Só o rádio que a gente deixa ali o mais baixo possível, beleza? Galera... Seguinte, então, um vídeo novo pra vocês, jogo novo do canal. Mano, tô muito empolgado, o jogo lindo demais, os gráficos, o som, toda a parte sonora, o jogo totalmente traduzido, mano, muito show de bola. Conto com as vidas de vocês, hein, molecada, deixa o like já desde o início desse vídeo aqui, demorou? Vamos pra essa corridinha aqui pra gente sentir qual que é a parada do jogo. Tem uma placa de vídeo atrás do carro ali, mano. Os três colherzinhos. Eu tô jogando no controle, tá, galera? Tô aqui com o controle de Xbox. Opa, cuidado pra passar. Tô usando ele.
Pô, a real é que eu tô em segundo, mano. Que isso? Se eu ganhar essa parada aqui... Mano, que bizarro. É um helicóptero que tá levando o Jeep. Na moral. Que delícia de jogo. Nossa, primeira batida, mano. Segunda. Vamos carrinho, vamos carrinho. Esquerda, vamos. Esquerda, direita. Cuidado com aquela. Tô ouvindo tocar uma musiquinha de fundo, mano, mas eu tô com um pouco de medo, tá ligado? Ixi, mano, dá um... Uma voltada aqui. Nossa, ele tá meio na frente, mano. Eu sou muito ruim, na moral. Eita, tiozão! Ó o maluco em pé no Jeep, mano. Não, não, não. Perdi. Perdi o controle do carrinho. Esse retroceder é muito apelão, né? Na moral. Nossa. Certo, Warren. Piloto liberado. Dê a ordem quando estiver pronto para soltar. Certo, aqui é a linha de chegada. Pode me largar. Ah, mano. Essa corrida foi muito planejada, mano, na moral. Que jeito massa de começar uma festa. Continue conquistando fãs desse jeito e vamos ter que pensar em expandir o festival. Na moral, mano. Ó, conquista desbloqueada, hein? Boa pilotagem, chefe. Meu nome é Warren. Faço mágica com carros. Escuta, eu sei que você tem um festival pra tocar, corridas pra vencer, mas eu sou seu chapa na oficina. Se precisar de qualquer coisa relacionada a carros, venha me ver. Mas só uma coisinha antes de irmos. A Keira disse que talvez você quisesse pilotar o Centenário. Ô, louco. Com certeza, mano. Vamos dar uma volta aí nessa parada. Estamos começando a receber alguns pilotos convidados bem importantes para o festival. A maioria gostaria de ter uma chance de correr com você. Eu acho que devíamos dar essa oportunidade a eles. Tem um piloto que chamou minha atenção. Encontre-o, vença-o em uma corrida e podemos contratar o Drivatar dele para se juntar ao grid do festival. O Drivatar define uma rota para a área amarela. Aqui a gente dá zoom. Como assim para a área amarela? Não é para cá que eu tenho que vir? Não, ele tá lá em cima. Defina uma rota para a área amarela. Já tá aqui um definir rota, mano. Pera aí. Vamos vir aqui nesse cara. Aqui, demorou. Olá, Rafael. Foi definido uma rota para a área onde você poderá encontrar o Drivatar. Ô louco, vocês viram o que apareceu ali, mano? Encontre Rafa Let's Get Play e desafio para uma corrida. Que isso, mano? 400 metros, curva à esquerda. Pega o nosso GPSzinho.
Pera aí que eu ainda tô... Deixa eu aumentar aqui só pra ver uma coisa. Mano. Volume do rádio. Eu não consigo deixar ele, tipo, zero, tá ligado? Rádio desligado. Não consigo fazer isso? DJ do rádio. Desativados. Microfone, buzina, DJ do rádio, volume do pneu, carro, voz, efeitos, groove. O volume do rádio, ele fica em 1, mano. Eu queria deixar zero, tá ligado? Salvar e continuar. Curva à esquerda. Tá rolando uma musiquinha. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Tá rolando uma musiquinha bem baixinha. Mantenha-se à direita. Na real, não tá tão baixo assim não, mano. Mano, eu tô com muito medo que essa música... Que essa música pegue nos direitos autorais, tá ligado? Sério mesmo, eu tô com muito medo disso, mano. Bom. Carrinho, e aí? Me deixa em paz, carrinho, na moral. A gente vai continuar aqui. Eu não sei se essa música vai pegar direitos autorais ou não, galera. Em 400 metros, curva à esquerda. Lá está ele. Desafio para uma corrida roda-roda. Desafio Rafa Nets Get Play. Caramba, mano. Meu irmão. Na rotatória, pegue a segunda saída. Em 400 metros, curva leve à direita. Estamos correndo contra o brother, então. Mantenha-se à direita. Mil caneco. Em 400 metros, curva leve. Não, que isso? Mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Já passamos aqui, ó. O Rafão já ficou pra trás. Nossa, mano, a gente tá quase 300 por hora, galera. A gente bateu 300 por hora. Nossa, mano, tá muito rápido. Eu vou morrer. Ah, mano. Aí não, hein? Aí eu fiz errado. Nossa, irmão. Muito bem, bom trabalho. Boa. Vamos contratá-lo para o seu grid. Avatar pronto para ser recrutado. Quanto mais pilotos de sucesso entrarem para o seu grid, mais os fãs se interessarão pelo festival. Eu avisarei quando a gente identificar um possível candidato para o grid. Caramba, mano. Pega o Rafão aí com a gente. Pilote até a praia. 400 metros, curva leve à esquerda. Vamos lá então. Partiu até a praia, mano. Mantenha-se à esquerda. Nossa. Olha que gráfico lindo, mano.
Que jogo é esse? Você tá maluco, brother. Gelou, né, que ia bater. Também pensei, mano. Aê, chegamos na quebrada. Chefe, para começar a conquistar os fãs e procurar outros pilotos, precisamos que você participe das corridas. E para isso, você precisará de um carro. Ô louco, meu truta. Galera, o que eu quero aproveitar essa parte do vídeo que fala para vocês é o seguinte. Tiveram alguns pedidos para trazer o Forza pro canal e... Já há um certo tempo eu queria comprar, mano, só que o jogo é meio carinho, tá ligado? E eu tô meio desprovido de dinheiro. E como o canal caiu bastante aí nos últimos meses, número de visualizações, de inscritos, então o canal não me deu dinheiro suficiente pra poder comprar o jogo, tá ligado? Só que aí no Natal, fim de ano, entrou uma promoção na Microsoft Store e eu acabei comprando o jogo e duas DLCs principais, que é a Nevasca, Montanha Nevasca, e Hot Wheels, comprei tudo por R$100, tá ligado? O jogo e as duas DLCs. Então, tamo aí pra vocês, beleza? O que eu quero pedir já desde agora? Que vocês deixem nos comentários, por favor, de que forma que vocês querem que eu traga os vídeos, vocês querem que eu traga a história, o progresso, ou um vídeo ou outro zoando, de que forma vocês querem força aqui no canal, mano? De fato é que esse jogo aqui, sei lá, mano, sensacional, me apaixonei pelo game, tá ligado? Jogo... simplesmente lindo, gráfico incrível, todas as marcas, os carros, mano, parada animal. Quero começar a trazer um conteúdo forte de Forza aqui no canal, inclusive junto com o Rafa, quero trazer alguma coisa junto com ele, o Rafa comprou também pra gente jogar juntos, e é isso aí. Então deixa tudo aí nos comentários, galera, o que, que vocês querem, o que, que vocês esperam dessa série aqui no canal, beleza? Pra que eu possa fazer algo que seja do agrado de vocês também. Mano, então se liga aqui, ó, a gente tem uma BMW M4 Coupé, esse Nissan Silvia, temos aqui esse Ford Shelby GTR, GT350R, e temos esse outro aqui que eu desconheço, mano, edição limitada, Malu. Deixa eu dar uma olhada aqui, dar um selecionado nele, mas eu... Utilidade. Bom, vamos ver. Mais australiano impossível, e é perfeito para correr e para guardar as tralhas de camping. Ah, mano, ele é tipo uma picapezinha. Não, quero voltar. Ele fica do lado esquerdo, a direção dele. Deixa eu ver esse cara aqui. Mustang, legal. Vence quem tem um motor com a maior cilindrada. Você ficaria surpreso em saber quão frequente essa estratégia funciona. Bonitão o carro, hein, mano. Agora vamos ver esse aqui. Se vê um monte de carros japoneses por aqui. Não como esse, é claro. Já vem com o aerofóliozão, né, mano? O bagulho já tá quase preparado. Mas a direção é do lado direito também. E vamos ver essa BMzinha aqui, ó. Eu sabia que seria esse. Foi só ver como seus olhos brilharam quando ele apareceu. Eu curti essa BM, hein, galera. Vou falar pra vocês. Não sei se vai ser uma boa escolha. Talvez vocês me critiquem, não sei, mas... vamos de BM. Que tal uma placa personalizada? Resumindo sua personalidade em 8 caracteres ou menos. Mano, aí vocês estão de brincadeira comigo. Sério que tem até isso, mano. Vamos lá, ó. Então vamos colocar aqui um Havas sensacional. Vamos aqui, ó, Havas. E aqui, ó, tem uns numeirinho. Ou dá pra pôr esses bichinhos aqui também, ó. Tá aparecendo na plaquinha lá, ó.
Tudo bem que eu sei lá o que, que são esses adesivos, mas eu vou colocar, mano. Ó. Tô escolhendo aqui, mano. Vou botar assim, mano. Havas. Fechou, hein? Nossa, que ronco lindo, mano. Meu caneco. Só não é mais lindo que o meu ronco dormindo. O Festival Horizon vai ser grande, maior do que jamais foi. Vamos ter que expandir nosso local de festival. Mas para isso, precisamos de mais fãs. E para atraí-los, você precisa competir em corridas e realizar proezas. As patrulhas do festival trabalharam duro mapeando os pontos de interesse indicados por esses marcadores. Defina uma rota até o marcador e veremos o que temos lá. Marque uma rota para um ponto de interesse. Não, deixa eu ver, não pode ser aqui o ponto de interesse? O que, que seria isso aqui? Rota desconhecida. Vamos ver. Aqui então, ó, definir rota. Fechou. Nossa, aí nosso carrinho, mano. Você é louco. Estou trabalhando no contrato de várias gravadoras e artistas, mas é você quem decide, chefe. Com quem vai ser? Mano, tá tocando rádio, mano, tá tocando música. Eu vou me lascar nesses direitos autorais, hein? Beleza. Base Arena. Vou assinar com ela. Quem é a próxima? Fechou. Escolhi uma rádio. Tá, então ali eletrônica, tem duas eletrônicas, uma aqui de hip hop, uma aqui de rock. Mano, vai ser uma eletrônica e uma rock. Vamos. Records Radio. Rock alternativo e música indie. Legal, vou assinar com ela. Ah, rádio desligado, mano. Era isso que eu queria, tio. Pega nossa BMzinha. Olha, mano, olha. Que lugar realmente legal para uma rota de corrida. É só dirigir até o marcador para começar. Querem ver você correndo, então vamos começar com uma corrida de exibição única. Vamos lá, mano. Galera, seguinte, eu tô seguindo as informações do jogo. Algo que eu quero deixar claro pra vocês também é o seguinte, mano. Eu não entendo nada desse jogo, do Forza, tá ligado? Não sei o que, como que é, como que funciona, como que não funciona. Então se vocês tiverem dicas pra mim, pelo amor de Deus, me deixa nos comentários aí, beleza? Porque eu tô no banco aqui, mano. Eu pareço, sei lá, velho, pareço um idoso conhecendo uma parada totalmente nova, tá ligado? Bom, só tem isso aqui, trilha de panorama do oceano. Selecionar, né? E agora? Dificuldade. Bom, é iniciar, né? Iniciar evento de corrida. Nossa, sim, mano. Já começou do nada.
Nossa, mano, tô muito concentrado, cê é louco. Eita, moleque doido. Tô ouvindo o motor do cara aqui na minha orelha, mano. O bagulho chega a dar agonia. Mano, na moral, olha que gráfico lindo, molecada. Vocês estão de brincadeira comigo. Eu não tô acostumado com isso aqui não, mano. Nossa, mesmo em promoção, esse jogo valeu a pena cada centavo, mano. Eu tô impressionado, galera. Eu sei que não é um lançamento, não é um jogo recente. Eita, mano. Mas pra mim é uma novidade, eu não tava acostumado com esse jogo aqui. E eu realmente tô impressionado, mano. Isso aqui é uma vitória, chefe. Vamos ter mais dessas, certo? Com certeza. Uns raladinhos, mas faz parte. Faz parte do show. Chegando perto da capacidade de fãs. Um pouco mais e consigo colocar em prática a próxima etapa dos planos para o festival. Arrumar uns brinquedinhos novos para a gente. Ah, sim. Mano, o jogo totalmente português é experiência única. Olá, Rafael. Eu sou sua assistente natural de navegação automática, mas pode me chamar de Ana. Eu recebi uma atualização da equipe técnica do Horizon em Cambridge. Eu vou sugerir coisas para você fazer e ajudar a encontrar o caminho na Austrália. Por enquanto, quer que eu defina uma rota até a próxima atividade? Sem problema. Se precisar de ajuda, basta dizer, Ana, que eu ajudo você. Como assim, mano? Basta dizer? Então vamos ver. Ana? Nossa, mano, o bagulho abriu, você é louco. Mano, já vi uma plaquinha aqui, ó. Espero que não tenha feito isso de propósito. Estes quadros de bônus estão escondidos por todo o Horizon Austrália. Arrebente-os para ganhar um prêmio. Neste caso, um aumento de experiência. Mano, vocês não flagrou. Ó, eu vou dizer de novo. Eu vou falar. Ana? Ih, bugou. De novo. Ana? Nossa, mano. Daí você navega pelo menu, ó. Eu vou abrir agora aqui, ó. Ó. Não, mano. Sem rádio. Ó, simplesmente abri aqui a parada. Tá vendo, ó? Apertei pra abrir. E ele abre. Tem um botãozinho do controle que abre. Agora você vem aqui e diz. Ana. Ganhar estrelas com proezas é um ótimo modo de conquistar fãs. Definir uma rota para a proeza mais próxima. Ah, eu queria cancelar, mano. Como que eu cancelo agora? Nossa, vocês veem que eu tô me batendo aqui com a parada, né? É difícil, mano. Em 100 metros, curva à esquerda. Mas galera, é isso aí. A gente vai ficando por aqui com esse vídeo inicial, beleza? Eu nem controlei aqui no meu cronômetro. Não sei quanto tempo que rolou. Mano, na moral, olha isso, mano. Sensacional, mano. Gráfico lindo demais.
Então, galera, eu nem calculei aqui em cronômetro quanto tempo que rolou de vídeo, mas pra primeira parte eu acho que tá bom, até pra saber qual que vai ser a adesão de vocês aí no canal, se vocês vão querer, se vocês não vão querer, vai que vocês não curtem a ideia também. Mas de qualquer forma, eu tô até um pouco tímido com esse tipo de jogo, não foi, é um conteúdo assim que dos últimos tempos eu tô acostumado a trazer no canal, já trouxe há anos atrás, quando o canal ainda começou, que era ainda do TDU. Esse jogo me faz lembrar muito o TDU, só que tipo assim, de uma qualidade muito superior, tá ligado? Então, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Na moral mesmo, deixa o like pra nós aí, fala o que, que vocês acharam, vocês curtiram da ideia ou não, e deixa nos comentários todas as dicas pra que eu possa melhorar a série e continuar os próximos vídeos da forma que vocês queiram. Demorou, galera? Fiz essa compra do jogo, gastei R$100, mais pensando em vocês, porque eu queria trazer esse tipo de conteúdo que já foi muito pedido em comentários de outros vídeos, beleza? Então isso aqui foi por vocês, galera. Foi um dinheiro que, assim, eu não tinha, o canal não tá me rendendo, e eu dei um jeito de ir atrás e conseguir trazer pra vocês. Demorou? Espero que vocês gostem do fundo do meu coração. Naqueles que me dizem sempre então, fiquem na paz. Abraço do Vaz e até a próxima. Fui!